trabalho. Foi a volta mais rápida da corrida até agora. Aqui é o Jeff. Preciso que pare de cortar as curvas. Se continuar fazendo isso, vai acabar com uma punição dos oficiais. De tempo pelo último incidente. Que é sua.
Bom trabalho. Primeiro lugar. Corrida ganha. Mandou bem. Aí está. Mais uma vitória excelente da Ferrari. Anthony Davidson, como você acha que ele conseguiu se manter afastado hoje? Bom, o gerenciamento dos pneus deve ter sido muito importante nesse resultado. Como sempre, não se trata só da velocidade pura. Trata-se de manter essa corrida de forma consistente no maior trecho de corrida possível. Então, a capacidade de manter bons tempos e ainda usar bem o volante, poupar os pneus, foi aí que a corrida foi ganha. Olhando para o pódio, dá para ver o macacão já conhecido pelos fãs do mundo. Uma vitória de primeira para uma equipe de primeira. A Ferrari conseguiu de novo. Vamos falar sobre o melhor piloto do dia. Anthony Davidson, em quem você vota? O Charles Leclerc mostrou exatamente como se comportar em uma pista de corrida. Não cometeu quase nenhum erro. Foi incrível. Bom, que final para mais um fim de semana de corrida. Agradecemos a todos por se juntarem a nós. E vemos vocês na próxima.